Vamos lá, meu povo. Esses dias está corrido bastante. Tô cansado, velho. Tô nem conseguindo ir na academia direito. Deixa eu ver. Tá gravando? Tá. O foco. Tá ok. E vamos lá. O que é que nós vamos falar hoje um pouco? Sobre gastos com o meu GTS. Quais os gastos que eu tive, quais os gastos que eu estou tendo, quais os gastos que eu vou ter. Vamos lá. Deixa eu botar esse... Giro de sandália é bom, mas é ruim ao mesmo tempo. Deixa eu... Aí, vamos lá. Assim, pessoal, o que é que acontece? Deixa eu desligar aqui, pronto. Gastos que eu tive, né? Lógico, quando eu troquei o TSI manual por esse carro aqui, eu consegui vender o outro próximo da Fipe, bem próximo da Fipe, tirei todos os acessórios. A única coisa que eu deixei no carro foi o sensor de estacionamento dianteiro, porque se eu tirasse, eu ia ter que fazer serviço no para-choque. Então eu preferi manter, mantive o sensor dianteiro no carro. O restante tirei tudo. Outra coisa é em relação à compra. Quando eu comprei esse carro aqui, lógico que eu dei o manual de entrada, coloquei uma parte em dinheiro e o restante eu financiei, tá? Esse carro eu financiei. Esse pessoal é complicado, ninguém quer respeitar nada. Eu financiei uma parte, lógico, consegui financiar, eu consegui pegar a taxa zero, né? Que é 18 vezes. É taxa zero, mas não tem jeito. Você paga IOF e outro negócio lá. Não tem jeito, tem que pagar, tá? Então, esses gastos aí que eu tive, tá? Em relação a valores de seguro, o pessoal pede bastante. Quanto você paga no seguro do carro? Vamos lá. Vocês lembram, quando eu comprei o TSI manual, a Volkswagen estava dando, como o carro era lançamento, a Volkswagen estava dando um ano de seguro grátis pela Porto, tá? Deixa eu ver como é que tá a câmera. Eu sempre fico olhando, pessoal, porque eu não sei como é que tá. Então, a Volkswagen deu um ano de seguro gratuito pela Porto, na época, em 2022. Então, foi logo no final de 2022 que teve o lançamento do Polo, tá? O novo Polo. Aí eu comprei, beleza. A Volkswagen pagou um ano de seguro, ok. Aí eu não tinha bônus de perfil, não tinha nada. Bateu, foi? Aí, legal. Ficou 6 mil reais na época o seguro do Polo. Eu não tinha bônus, não tinha nada, então ficou 6 mil reais de seguro. Legal. Aí passou um ano, eu renovei. Aí consegui renovar pela Porto? Não. Aí eu já fiz já. A renovação não foi mais pela Porto. Eu não lembro qual foi a seguradora, tá? Eu fiz, renovei com um parceiro meu, Simões, Marcelo Simões, lá da Outlet Corretora, tá? Então, vocês que... Eu faço propaganda gratuitamente, porque eu conheço Simões há muitos anos, desde a época da faculdade, né? Ele não foi da minha faculdade, mas a gente se conheceu através de colegas assim, amigos em comum, de negócio de encontro de carro, enfim. E aí, como ele sempre faz meu seguro... Legal, aí beleza, aí renovei o seguro, aí ficou 2 mil e pouco, a primeira vez que eu renovei, aí eu dividi, ok, legal, aí renovei de novo da última vez, aí da última vez que eu renovei, que eu fiz a renovação, aí ficou quanto, meu Deus, ficou 2 mil e fração, eu não lembro qual foi a corretora, beleza, aí assim que eu renovei, aí acabou que aconteceu que eu troquei de carro. Na verdade, a troca de carro não foi nada planejado, pessoal. Aconteceu assim de uma sexta para uma segunda-feira, tá? Então foi basicamente dessa forma aí, tá? Aí beleza. Aí eu falei, irmão, troquei, vendi o carro. Beleza. Aí ele, não, deixa eu... Aí eu falei, faça a simulação primeiro. Aí quando ele fez a simulação, o valor ficou até alto. Aí ele fez, ó, irmão, ficou 2 mil e cacetada. Ficou um pouco, ficou tipo 500 reais a mais do que tava o TSI manual. Aí eu fiz, porra, beleza. Aí que vem a surpresa, pessoal. Quando
eu peguei o carro, eu disse, irmão, já tô com o carro, já tá faturado já, é, pode colocar o carro no seguro. Lógico, pessoal, não tirem carros da concessionária sem seguro. É aquele negócio, ah, que é perto, que eu vou botar depois, aí você bota depois e tem o prejuízo, tá? Aí beleza, pra minha surpresa, deixa eu manobrar esse carro aqui primeiro. Pra minha surpresa, quando eu peguei, mandei a nota fiscal do carro pra ele. Isso aqui é top, mano, você dá ré, presta atenção. Top pra mim, né? Pra muitas pessoas, pra algumas pessoas, eu passei que não gostem. É, a intensidade diminui. Aí beleza, pessoal. Dando continuidade aqui. Quando eu peguei a nota fiscal do carro, mandei pra ele. Ele falou, irmão, o valor do seguro ficou 2.000 besteira, mas se você tiver cartão Porto, tem mais 10% de desconto, que foi a seguradora Itaú que está hoje. Resumindo a história, ficou R$ 1.900 de seguro. Eu achei muito barato para esse carro dividido em diversas vezes, ficou muito barato, tá? Então, esse é o valor atual do seguro do Polo GTS. R$ 1.900 pela Itaú, todas as coberturas, guincho ilimitado, tudo naquele modelo, tá? Aí beleza, gastos com manutenção do carro. Você sabe que o carro tem 3 anos de garantia e você tem as 3 revisões grátis, as 3 primeiras revisões gratuitas. Então, eu não tenho nenhum tipo de custo com manutenção, com absolutamente nada. Inclusive, né, para quem acompanha já, essa peça aqui tá demorando de chegar. Diversas peças desse carro tá difícil de achar na fábrica, tá? Inclusive tem um cliente meu que o motoqueiro bateu no carro dele, tá com uma extrema dificuldade de encontrar peça. Que esse nebina do lado de cá, ele tá azulado, de cata branco. Não sei porque na câmera não dá para ver. Aí teve gente que falou, ah não, que você não tá enxergando direito. Ah, que não sei o que, é nítido. Esse daqui tá branco e esse de cá, ele tá muito azulado. Não dá pra ver na câmera. Nem se eu desse um foco. Enfim, tá? Então, as 3 primeiras revisões aqui eu não vou ter nada de custo. Porém, tem sempre o porém. A não ser que qualquer serviço extra por fora das revisões planejadas, aí sim você tem que pagar por fora, porque por exemplo, óleo, filtro, tudo isso está incluso na revisão do carro, certo? Aí por exemplo, você vai querer trocar um filtro de cabine, não está incluso, eu acho, esse negócio aqui, se eu apertar aqui ele vai trancar, mas eu acho muito burro, que às vezes eu destranco o carro por aqui, na hora que eu aperto lá na trancada, é horrível esse botão de cast, o outro é melhor, eu vou até ver como é que eu faço para trocar esse negócio aqui. Aí se você quiser trocar o filtro de cabine, aí beleza, é por fora, tá? Então isso aí não tá incluso no pacote de revisão, certo? Então esse é o gasto que eu vou ter gasto zero com o carro. E os gastos que eu tô tendo com esse carro aqui, pessoal, em relação aos acessórios, isso aí não tem pra onde correr, é upgrade. Então não tem pra onde correr. Então, tipo, ponto cego é caro, ACC é caro. Então, tudo isso eu tô pagando aos poucos. Não tem pra onde correr, porque é tudo com preço elevado, tá? Então, assim, ó, se você tem um carro que é basicamente a metade do valor que você... Vamos supor, esse carro aqui beirando 150 mil. O Polo ficou na faixa de 70 e poucos mil. Então, dá pra você comprar um carro desse tranquilamente. Você consegue comprar. Mas, tem um porém. Lógico que você consegue comprar, mas você tem que trabalhar para pagar as prestações do carro, tá? Então aqui é um carro que eu comprei, o carro mesmo vai se pagando, porque eu me desloco com ele para fazer o serviço. Os upgrades que a gente faz, a gente consegue replicar em alguns outros carros e assim sucessivamente, tá? Então assim, é um carro que realmente vale a pena. Uma coisa que você tem que ter extremamente cuidado é esses carros que tem roda 18 são o quê? Questão, pessoal, de pneus e buracos. Esses pneus, eles são de perfil muito baixo, perfil 40. Então, cadê ele? Porque tá no escuro aqui. São perfil 40, meu Deus. Perfil 40. Aqui, ó, 205, 45, perdão.
perfil 45. Então, antes dele ver um buraco, ele já tá fazendo laranja. Eu já caí em dois buracos, porque a primeira coisa que eu imaginei foi, pronto, lasquei o pneu. Mas, graças a Deus, não aconteceu isso, tá? Então, assim, pessoal, é um carrinho bem, bem honesto. Lógico que peca muito. Por que peca? Por causa disso. Plástico duro. Mas, infelizmente, é isso aí, tá? Mais pra frente, vou colocar luzes. Vou colocar as luzinhas aqui. Vai ficar top, né? Toda essa parte do console, vou botar. Eu tô querendo botar daqui, pessoal, mas o trampo que dá pra botar isso aqui, tem que tirar solda plástica, vocês não tem noção do trabalho que dá, tá? É isso aí, mais pra frente, vamos ver. E vai vir um ponto cego. O ponto cego ainda tá faltando algumas coisas, porque eu já tenho os espelhos, mas tá faltando o suporte daqui. É um trampo, assim, forte de fazer, mas a gente vai fazer, tá? Então, por enquanto, ficou esse, passando aí pra vocês o relato em relação aos gastos de seguro, né? Pronto, questão de emplacamento. Emplacamento também foi 2%. Primeiro emplacamento ficou beirando 3 mil e poucos reais, tá? Porque é o primeiro emplacamento, realmente é um pouco mais caro. E depois, né, esse ano que vai entrar agora, já vai ser 2% do valor venal do carro. Então você pega, vamos botar uma FIP de 130 mil, você pega 30 mil, divide por 2% que você vai ter o valor do emplacamento desse carro. Aqui na Bahia é 2%. Tem outros estados aí que é muito mais caro. Tem estado que chega a 4, 5%. É um valor altíssimo. Acho que São Paulo acho que é 4, 5%. Um negócio desse, eu não sei. Você aí, que é dessa região, você pode dizer. No mais, é isso aí, pessoal. O carro tá ficando bacana. Essas luzinhas aí, fica top o negócio. Ficou outro sabor. E é isso aí. O carrinho tá bem honesto, bem bonito. Vai lavar que tá precisando. E é isso aí. Legal? Vamos de marcha, vamos pra cima, pegar as compras aqui, vamos comer, editar vídeo e vamos gerar conteúdo aí. Vamos tentar manter aí essa sequência de um vídeo por dia aí. Eu sei que é complicado durante o dia a dia, corre, corre, pra gente também ter assunto pra falar. Então vocês aí, deixa aí nos comentários aí, peço sempre pra vocês darem sugestões de conteúdos aí. Às vezes o pessoal fica falando, só quer saber de acelero, acelero, nem tudo é acelero. Tem que trazer um conteúdozinho aí bacana, legal? Vamos de marcha, até o próximo, fui, aquele abraço, valeu! Tchau.